Bom dia, crianças! Hoje a tia Manu vai falar sobre o caminhão do bombeiro. Vamos observar essa primeira figura? Olha, tem uma criança, ele está brincando com o quê? Com o caminhão de bombeiro. Agora nós vamos abrir lá na página 17 do livro e vamos observar as figuras que estão lá. Olha essa primeira figura. O bombeiro está usando uma mangueira. Para que serve a mangueira? Para apagar o incêndio. Mas, tia Manu, o que é um incêndio? Incêndio é um grande fogo. Agora vamos observar essa segunda figura. O bombeiro está usando um extintor. O extintor, ele serve para apagar o fogo quando ele está bem no início. Nessa outra figura, o bombeiro está usando uma escada. A escada, ela serve para o bombeiro subir em lugares mais altos. E essa outra figura é o hidrante. O hidrante é usado como fonte de água para ajudar no combate a grandes incêndios. E esse é o alarme. O alarme, ele serve para avisar os bombeiros quando eles precisam sair em um caso de emergência, acidentes ou incêndios. E esse é o capacete, que serve para proteger o bombeiro, a sua cabeça e os seus olhos. Agora, vamos apontar quais os utensílios que o bombeiro está usando nessas imagens? Vamos lá na primeira imagem. O que ele está usando? A mangueira. Então, nós vamos apontar lá na mangueira. E nessa segunda imagem? Ele está usando um extintor. Nós vamos apontar lá no extintor. E agora, nessa terceira imagem? Ele está usando a escada. Nós vamos apontar lá na escada. E nessa quarta figura, ele está usando a mangueira. Ele está conectando a mangueira no hidrante. Então, nós vamos apontar lá na mangueira novamente. E nas quatro situações, o bombeiro ele está usando capacete, que, como a tia Manu falou, é para proteger a sua cabeça. E essa é a nossa atividade de hoje.